programa Fatos e Imagens fala direto de Paraíba do Sul, no 5º encontro de veículos antigos, né? Você acompanha aqui no programa Fatos e Imagens. Bom, imagina um Fiat 147, pá? Imaginou você que está aí ligado, curtindo o nosso programa? Pois é, nós vamos mostrar agora um Fiat 147 realmente transformado, turbinado, é isso mesmo. E vamos conversar com o proprietário, que está aqui ao nosso lado, é o Agildo Melado. É Melado com dois L's, diz ele, que assim fica mais doce. Agildo, boa tarde. Boa tarde. Bom, é um prazer ter aqui no Fatos a Imagem, em especial aqui nesta 5ª edição de Encontro de Veículos Antigos. Bom, o prazer é todo meu estar nesse encontro aqui em Paraíba do Sul, que já é a terceira vez que eu venho aqui. Todo encontro aqui eu compareço. Bacana, você é de onde? Eu sou de Petrópolis. De Petrópolis. Agora, como surgiu essa ideia? Como é que surgiu essa ideia de você manter assim, um carro antigo e fazer essa reforma no carro antigo? Você já tinha feito, se espelhou em alguém? Como é que foi isso? Não, esse carro não é muito antigo. Esse carro é uma Fiat 147. Mas de quanto? É Pickup City, 85. 85, é. Eu sempre gostei de fazer restauração de carros antigos, entendeu? Certo. Que eu faço parte de lanternagem. Certo. Aí eu pegava qualquer tipo de carro. É comum fazer lanternagem. Depois eu me dediquei mais a carros antigos, restauração de carros antigos. Certo. Aí eu tive essa ideia de fazer as portas de gaivota, né? E pegou bem, todo mundo adora, gosta. Agora, uma pintura também muito bacana. É, uma pintura bacana, mas só que eu faço a parte de lanternagem. Certo. Aí quem faz a pintura é um amigo meu, certo. Ela é de Petrópolis também. Eu que escolhi a cor dela, tudo direitinho, ele só fez o serviço de pintura. Bacana. Agora, os pneus? Os pneus é da Fiat Punto. Aí não é o original. Não, não é o original. É da Fiat Punto, eu fiz uma adaptação para entrar aí na caixa de roda dela. Certo. Agora, o que mais você mudou aqui? É, foi as portas e a frente dela também, que não é desse modelo. Eu botei uma frente mais moderna, é da Fiat mais nova. Eu tive que cortar a frente, alongar a frente dela para caber o farol, a grade e as lanternas. Agora, no interior do veículo... Não, o interior do veículo ele é quase original, só fiz uma pequena adaptação, né? Agora os bancos todos amarelinho não, e preto? Não, não, isso daí é o banco da Procar, eu fiz tudo a adaptação para botar certo, nela. Certo, todo cromadinho. É todo, isso que você tá vendo aí, banho de cobre, isso tudo aí é chapa, que geralmente tudo é plástico. Certo. Então eu tive que fazer de chapa para poder dar banho de cobre. E o motor? O motor é original, só botei uma caixa de 5 marchas nela. E o motor também todo com banho de cobre? Não, o motor não, só tem as peças de lataria, que eu certo. Tive que modificar e dar o banho de cobre. Certo. Agora, falando mais deste carro, você anda no dia normal com esse carro? Não, só sai para encontro de carro. Certo. Só para encontro de carro. E fica muito caro para fazer um carro desse aí? Olha, o preço a gente não guarda muito não, essas notas, não guarda muito não, porque fica um pouquinho alto. Mas isso não conta, é o gosto da pessoa, né? Mas você levou quanto tempo para montar esse carro? Não, uns 2 anos mais ou menos. Dois anos mais ou menos. Fazendo devagar. E você mora em Petrópolis? Eu moro em Petrópolis. Tem oficina própria? Tem oficina. Quem restauração quiser... de carros antigos. Então quem quiser fazer uma restauração no carro, nem tanto antigo assim, né? Ah, tem que agendar. Tem que agendar? Tem que agendar. Como meu é que telefone está ali atrás. É? Vai ter. Fala aí o seu telefone, lembra de cabeça? 22-430-475. 24, certo. Petrópolis. Tá certo. Ó, parabéns. Falou. Muito obrigado pela sua participação. E um Fiat 147 diferenciado. É isso aí. Mais modernizado. Mais modernizado. Tá certo. Um abraço, falou. Amigo. Valeu. Um abraço. Thank you.
Ok, programa Fatos e Imagens segue aqui de Paraíba do Sul, no encontro, né, de veículos antigos. Estou ao lado do prefeito do município de Paraíba do Sul, vai participar do nosso programa nesse encontro, né, que é o quinto encontro, e a gente fica muito feliz, prefeito, de contar com a sua participação aqui no programa Fatos e Imagens. Boa tarde. Boa tarde, eu que agradeço ao programa, o espaço que nos é cedido, mas a festa aqui é do Daniel Neto, que é o responsável aí pela AVA, é o presidente da Associação de Veículos Antigos, já é o quinto evento, e ano que vem, se Deus quiser, já foi solicitado aqui pelo Daniel o maior espaço para que mais automóveis antigos participem do evento, e a população que fica feliz, porque dá felicidade no coração e aos olhos, e traz, além de trazer essa felicidade, traz população, que não é a população local, além da população local, isso faz que o nosso comércio gire. No momento de crise, Neto, esse evento, ele vem numa hora muito boa e pode contar sempre com esse grande apoio que a prefeitura dá. Bacana. Agora, prefeito, doutor Alessandro, a gente vale frisar que o país hoje passa por um momento realmente político e econômico muito difícil. Mas é importante evento dessa natureza, como o senhor disse aqui, para dar visibilidade à cidade de Paraíba do Sul, que é uma cidade tão tradicional no estado do Rio de Janeiro. Isso é muito importante, sim. Mas a crise, ela nos dá oportunidade de mostrar que nós somos capazes de fazer, né, Neto? Porque ela é um fator que dificulta, mas ela não é um fator que impede. E nós vamos seguir cuidando dos eventos da cidade e da própria cidade. Tá certo. Muito obrigado, eu que agradeço. Um abraço. Estamos juntos. Agora vou conversar aqui com o presidente da VAPS, meu amigo Neto, né, sempre participando e organizando um evento com maestria. A gente está muito feliz, mais uma vez, de poder estar registrando. Estamos registrando uma música que esse ano está diferente do ano anterior. Essa música aí é lançamento da banda do Clube do Opala de Petrópolis. Então ele que já vem já desde o primeiro encontro, e esse ano eles deram de presente para o encontro essa banda aí maravilhosa que está tocando. Eu só tenho a agradecer a todos os visitantes e ao doutor Alessandro, Poder Público, que a gente, é bom deixar bem claro que sem o apoio do Poder Público a gente não consegue fazer essa festa. E foi muito bacana esse ano, porque foi o nosso recorde de público. Vocês podem ver pelas imagens aí que não tem espaço mais para colocar carro. Já estou solicitando o prefeito aqui, o desafio para o ano que vem, aumentar o espaço para a gente. Que nós batemos aí quase 650 veículos inscritos, entre ontem e hoje. E o melhor disso tudo é que tudo que foi arrecadado, já descarregamos duas Kombi lotadas de alimento. Hoje já tem uma ali já de alimento até o teto. Sábado que vem a gente faz essa contagem dos alimentos e a entrega às instituições. Bacana. Agora, o ano passado foram 500 carros inscritos. Isso aí. Em torno de 500, hoje já está em torno de 650 veículos. Agora, é importante registrar que não só o estado do Rio está participando desse evento. Sim, tivemos dois veículos de Brasília aqui. Nunca aconteceu isso, então é um estado que nem é nem fronteira com o nosso estado, é um estado bem mais distante. Tivemos seis veículos de Congonhas, que dá 300 quilômetros de distância. Então, o Imperial Jeep Clube, que mais uma vez veio com toda a sua frota dos veículos militares, e clubes do Rio, clubes de Barbacena, clubes de todo o Além Paraíba, Leopoldina, e fora as cidades vizinhas aqui, Juiz de Fora, Petrópolis, Volta Redonda, Resende, todas as cidades, circo vizinhas estão presentes aqui no nosso encontro. Bom, a solicitação e o desafio já foi feito ao prefeito, um espaço maior. Ah, isso aí, ele está aí. Então já firmou o compromisso para mim que ano que vem vamos abrir a terceira quadra lá em cima para encher de carro novamente. Prefeito, firme para o próximo ano? Terceira quadra? Firme e forte, e o desafio é nosso. Opa, obrigado. Valeu, Fatos e Imagens, você já sabe.